Por aqui, por favor, sim. Bem-vindos a esta que é uma das maravilhas do mundo submarino. Com vocês, Volcano del Fuego. Ou como a comunidade aquática o chama... Bonitinha. O quê? Tá louca? Ai, Drácula mal, Drácula mal! Frank, você acabou de comer. Não acredito que você já tá com fome. Ah, desculpa, pessoal. Sabe o que é? É que lá embaixo eu vi tanto tubarão que me deu um fomão. Ah, mas horrível. Era pra rir? Ai, Drácula, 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 Drácula! Ele tava tão perto. Parece que quer me provocar. Eu não aguento mais essa situação. Eu tô louca pra pegar ele.